Só ele que faz. Mas gostei da última postagem. Gostei pra caralho. Fiquei pra caralho. Ô Paulo, mas vai cair no bosque? Bosque. Ei. Ganhamos três seguidas no bosque. É, Ah, a gente só só ganha no bosque, bote. parceiro. A gente só ganha no Mais bosque. bote choroso do que bosque. Só Ah, tem exatamente. bote nessa. A parada é o seguinte, bosque, lutear e não ir pra agência. Não ir Toda hora pra que a gente vai pra agência. agência, a gente toma no cu, mano. Mas lindo. Sempre tem os caras com a arma. Ah. Qual Cai é? essa. Pode soltar. Ai, melhorei, tá? Melhorei, realmente melhorei. Ainda Ei, acho que era faço pra mais. ser César, só que o cara botou, escorregou o dedo dele ali, tecado. Botou Aí, cai Paulinho, essa. tomar cuidado pra não cair nas árvores, né, Paulinho? Paulinho te contou Roberto, essa, você não tem mano. noção. A gente veio. Aí, Paulo. Aí, a gente veio pra cara de luz, Paulo matou, tipo assim, uma porrada de nego difícil, blá blá blá. Tá Aí a muito gente bem, comeu. mano. Aí eu, tipo assim, eu comemorei pra cara e falei: Porra, Paulo, tu é foda, tu é foda, tu é foda. Sei lá o que, a gente comemorando pra caralho. Aí o Paulo, não, eu vou te salvar agora. Eu comemorando. Aí o Paulo botou o jump, e nisso que ele botou o jump, ele caiu errado, caiu na árvore. Aí ele, caralho, como é que eu deixo? Não consigo construir. Aí eu falei, vai pra. Primeiro vai pra casinha e depois é. Ih, o Kaiser já morreu. É, vai pra casinha e depois. Ué. Aí ele falou assim, ó. Aí ele falou. Tem gente Opa, comigo. peguei. Peguei a tática. Tô bem. Aí Ó, o tem Paulinho muita caiu. gente. Aí o Paulo caiu na árvore e aí eu falei, desce. Calma aí, Roberto. Ô, Gui, vem. Tô indo, tô indo. Tô indo, Vamos Caesa. tô indo. Se Opa, agora. tiro em cima, hein? Tiro em Não, cima, hein? não. Tô. Salve, Caesa. Caesa. Acho que o Caesa Opa, arrumou. achei aqui já, hein? Achei aqui três, caralho. Vou ter que fugir. Meus irmãos são três, velho. Contra um aqui. Ali o. Opa, tem um cara deitado aqui. Já rodou já pra mim. Tem outro lá. Opa, essa, viado. Ai, tomei. Tomei essa. Então, tem munição nenhuma. Mate. Quem matou? Fui eu. De Ih, não fui munição, eu não. rápido. Fui eu não. Não, tô com uma aqui, ué. Tá Não. certo. Munição. Tá certo, Roberto. E cara, Não, eu mas tenho tem. uma. Pode. Tem. Qual é, mano? Aqui geralmente tem baú. Tem baú, mano. Tem o cara aqui, tem o cara aqui, tem o cara aqui. Boa. Pouco, né, kill, hein? Ai, me dá munição, pelo amor de Deus. Isso, peguei as munições. Porra, dei um de 96 na cabeça que roubou minha kill, safado. Me ajudou a ganhar. Ah. Nossa, eu preciso muito. Não, pega, Roberto. Ele vai pegar. Vai pegar. Ah, não, mano. Não. Não, deixa eu pegar a Kaesa. Eu te salvei, mano. Humildade aí, filha da. Não. Tenho essa verde, idiota. Caralho, tô. Matei. Ih, matei. Nem fudendo como eu matei. Como é que eu morri pra isso? Nem fudendo. Qual é, mano? Como é que eu Isso, morri pra isso, velho?
Qual é, mano, cara? Como é que eu morri pra isso, cara? O Gui falou, melhorou no combate. Eu não posso falar, já me lembrei que eu não posso falar. Beto, cara tá te salvando. Cara, ficou... Ai, meu Deus. É possível isso, cara. Toda hora, mesma porra. Pessoal, tá ali. Ó, bote, puta. Ah, mas sacode ele. Tá muito bom. Cara, subi 3 níveis só. Cara, é uma bot. Não, não é possível, dei um cara. Agora eu tô puto, mano. Não vou falar mais nada, mano. Minha... caralho, mano. Como é que eu. Ah, não, mano. O que eu tô fazendo, velho? Caga bem, Gui, relaxa. Não. Ai, vou me matar, foi. Escudo. Tem aqui, escudo. Tem aqui, dois. Cadê tu? Ah, não, preciso. Cadê tu, Roberto? Ah, tá ali. Pega aqui, pega aqui, vou tacar pra tu aí. Tomei, tá aqui pra tu lá. Ah, tem mais um aqui, comer. Tô muito engraçado, não. Eu caí de cima da árvore, moleque. Foi muito engraçado. Cara, eu e Gui. Caralho, foi muito boa essa. Paulo jogou pra caralho, para. Parada bizarra. É, Roberto. Aí eu matei um monte de cara, joguei pra cacete. Roberto. Oh, não vou dar, aqui? Não. Não vou dar, vocês vão se separar assim com o cara. Da... chama Caesa. Se fuder. Pra... Aqui tem drop, mano. Tô indo contigo. Não, cara, tô pegando material pra aprimorar. É verdade, eu tava pensando nisso também. Eu tô com 136, é possível. Ah, nem vou gastar o material. 18. 188. Bora aqui, Bruno. Calma aí. Segura aí, só pega. Tem uma arma roxa aqui, tem uma arma azul aqui. Oh. Ok. Não, assumi a metralhadora, só que era... Bom, calma aí. Deixa eu só aprimorar minha tática, vou botar pra roxa. Só que eu vou ficar sem material, né? Mas foda-se, aí eu arranjo depois. Não, nem vou aprimorar. Mano, tô orgulhoso de mim. Sério? Tô brincando, né? Pegar o drop aqui, ó. Pemba. Bazuca lendária. Aí sim, né, garoto? Então, o que é o... Pesca. Vara de quê? Pesca. Ele roubou minha tática verde. Eu marquei um shield aqui. Quando ele for pegar, eu vou pegar na cara dele. Deixa eu pegar aí. Vamos lá. Eu levo. Vou levar. A Ezra tá vindo pegar o shield, ó. Pegar na não, cara não, dele. Não, pega. Agora me dá. Isso. Vai, pode tacar, vem. Tá. Fazer bullying com esse merdinho. Ele vai atirar em mim.
tá lançando agora. Aí o Kaiza. Eu vou até marcar pra ele aqui, ó, Kaiza, pra tu. Aê, Kaiza. Aqui, Kaiza, toma! Carinha. Bora pra safe, bora pra safe. Pela agência, moleque, aí sim. Ah, perfeito. Uma. Tá quanto? Que isso? Uns 3 vezes. Eu revivi o... Já revivi o Roberto, Kaeza. Eu já revivi 3 vezes. Me reviu também. Kaeza e o Gui. Então, Roberto, Kaeza e o Gui. Bora pra safe, mano. Vai dar merda. Ô Gui, disputa de quem pega o baú. Que baú? Sei lá, tem um baú aqui. Opa, tomei. Não sei, só sei que eu perdi. Tava de 50 de escudo, fui pra 28, não sei. Deve ser mó caô. Ai, achei. Ali, ó. Marquei. Bote, mano. Eu sei que é bote, só que tá muito longe, né, pra... Ele tá ali, ó, bem escondinho, viadinho. Quer ir lá nele ou não? Nem, esquece. Bote? Não, acho que não é bote, não. Acho que não é não, cara. Ah, agora tá no Roberto. Não, cadê o canal Kaeza? Ali, ó. É o Kaeza, o retardado mongoloide fudido. Mentira, mano. Melhor eu xingando os amigos do Rafa, o Vitor tá se preocupado. Ué, velho, não, você é mongoloide. Aqui, ó, galera. Opa, esse aí o Paluco sabe bem. Dá pro Kaeza. Pega aí lá, logo, antes que o Kaeza pegue. Bora, já tá ali, já, caralho. Bora, vamos, Paulo. Peguei antes dele. Eu peguei. Opa. Pronto. Ué, ele vai te botar morrer de queda. Olha lá, ele quer te matar de queda. Oh! Oh, cara. Esse era um lixo humano. Lixo humano. Pescar altas armas. Bombar a cura pro Kaeza. Toma, Kaeza. Pega, Kaeza. Kaeza! Tá, ele não vai pegar, alguém quer? Nossa, olha esse peixinho, opa. Quem que é? Eu. Kaeza pegou. Nem pegou, ele pegou o Gup. Opa, tiro de lá. Ali, Paulo. Onde? Vou pra cima. Já vi. Mas o que é? Tem outro lá. Nossa, tem muito dano. Achei. Ah, tô. Ai, meu Deus. Que delícia esse peixe aqui. Sai daí, que para de... Aqui. Ai, tem gente indo de cima? É isso? Ai, tem gente voando ali, ó. Ah, já vi. Aqui. Comigo! Matei, pode deixar. Passa pra mim aí. Não, Gui, para, cara! Não, eu tava com a tática azul já. Para, eu que matei. Caraca. Também. Cara, eu.
Porra, eu matei o cara, eu que matei o cara. Cara, eu dei todo o dano no cara, mano. Foi o último. Tu quer as caras então? A gente troca então, as caras. Eu preciso de vida. De vida. Quê? Também. Vida aqui. De vida? Eu tenho aqui, eu tenho aqui, eu tenho aqui. Deixa eu dropar também. Não. De nada, tá? Ah, obrigado. Tá bom. Não consigo ver, mas tudo bem. Eu vou deixar tu matando ele. Não tô conseguindo ver. Cara, eu tô com barra. Ah, só cuidado com a safe. Só cuidado com a safe também. Aí, a gente já te contou a história da granada? A gente ganhou, o Paulo, a gente ganhou, tá aqui uma granada, apareceu eliminado, eu matei o cara ali com a granada. Tipo assim, eu toquei lá, eu taquei lá em cima, tipo assim, foda-se. Aí apareceu eliminado, eu falei, caralho, Paulo, eu matei o cara. A gente começou a ir pra caralho. Aquela tática, eu mato geral, moleque. Ah, o cara também matou. O cara tá lá com a casa. Boa, cara. 7. Essa. Ele tá pra. Não. Tá pra lá. Não quero essa arma, não. Lembra quando você me deu a escopeta dourada aqui que eu fiz? Não, pode ficar tranquilo que é. Fazer bem. Tá. Fazer bem. Ó. Mas tá do outro lado assim, já. Vem, Gui. Tô indo contigo. Quiser me dar arma, ainda tá aceitando, hein? Aqui, Gui! Tô vindo pra. Onde? Nessa casa. Em cima? Está aqui embaixo, né? Tô ouvindo também. Boa tarde, tu, pode deixar. Eles tô ouvindo também, dentro. Paulo. Tô muito aqui dentro. Não sei se é duplo ou só. Aqui, Gui! Ai! Boa, Paulo. Boa, boa, boa. Bem jogado. Se quiser me dar a tática, ainda tá aceitando, tá, Gui? Cara, se tu não calar a boca, eu vou começar a ficar bolado. É um azul, mano. De boas. Que é? Oh, safe, safe. Só tem mais... Cara, eu tô com uma tática... Tô com uma... Kit de assalto verde, desde o início da partida. Foi o primeiro baú que eu peguei. Boa, bora pra safe. Tô aqui contigo, atrás de tu. Na tua pouco. É, se pá. Só a gente achar e pronto. Subir aqui. Isso, boa. Pra pegar high. Vem. Boa. Bem pensado. Calma, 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 deixa eu entrar. Entra, entra. Aqui. Aqui. Que edição, moleque. Profissional. Viu? Exatamente. Ai, tei, merda. Pelo amor de Deus, o que você tá fazendo? Entra! Pronto. Estou errado. É. Chega pra cá. Dá uma subida. Ah, Paulo, tá brincando que você fez isso, né, cara? Aqui o cara! Ai, caralho! Ali fora, tá aqui fora. Ah, Paulo. Matei. Ah, mas tudo foi mais, tudo, foi pra tudo. Falta mais 5 ainda, cara. Falta mais um, é quer que... dizer. Mais um. Qual é, mano? Ah, velho. Porra, não vou falar porque não quero. Não tô afim. Não tô afim de eu falar. Não, que isso? Eu dei tô falando, pô, tu falou, falta mais um. Eu falei, pô, não, agora, não quero falar então o que vai acontecer. Não quero falar. Que tá pode fazer barulho. Ih, retardado esse cara. Já tá do lado. É, isso é retardado, dá um punho aí, meu cara. Ô Gui, prendeu o drop, é nóis. Pega pra tu, monstro. Vai pra tu. Pula, pula. É meu. Papapapá. Sim, com certeza, né? Tá vendo que tem 4? Tá na... Pode contra ele. É, agora ele vai morrer. Matar o cara. Vamos sério. Ali, ali no meio do arbusto! No meio do arbusto! Cauê! Teu lixo!
Seu lixo. Atira nele. Atira nele. Boa. 8. 3 assistências. Fiquei com 5 assistências. Aí, já ganhamos. Tira foto, tira foto. Pô, tinha que transmitir, mano. Que morreu pra mim agora.